Salve rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Espero que todos estejam maravilhosamente bem. Último conteúdo do dia e a gente vai falar sobre campeonato paranaense. Mais especificamente sobre a reta final de campeonato paranaense, levando em consideração que é um campeonato de 17 datas, já foram 13, ou seja, faltam 4. O grande ponto é: é um campeonato que a gente precisa levar como preparação. Eu acho que se você bota o Campeonato Paranaense em outra casinha, um campeonato que assim, ou você supervaloriza demais ou até você subvaloriza demais, eu acho que você não consegue desfrutar do melhor que o Campeonato Paranaense pode te oferecer que é exatamente isso. Condições de um nível de competitividade ali OK. Pensando em você se preparar, em você se qualificar, em você ganhar entrosamento para as principais competições. O grande ponto é o Atlético, ele, de 13 datas que a gente jogou até agora, eu acho que dá para dizer que 12 foram ignoráveis. 12, eu acho que a gente pode esquecer. Ah, Tiago, como assim esquecer 12 datas? Não é bastante coisa? Como assim a gente vai deixar para lá, a gente vai ignorar? Mas é basicamente a gente deixar para trás o trabalho do Osório. Eu acho que o trabalho do Osório ele precisa ser esquecido, ele precisa ser ignorado, porque foi um trabalho abaixo da crítica, acho que foi um trabalho que afetou na confiança dos jogadores, não conseguiu criar um coletivo forte, não conseguiu potencializar a individualidade. Ah, Thiago, então o que sobrou do trabalho do Osório? É exatamente esse o ponto. O que sobrou do trabalho do Osório para mim? Nada. O recomeço com o Cuca é uma tentativa de conserto de rota? O Atlético ele estava indo para um caminho que todo mundo percebia que não era um caminho legal para o clube. Então você está consertando ali um, um direcionamento da sua temporada e eu acho que agora você está começando a construir exatamente o um muro para você levar aí para a sequência do ano. Você levar para o Campeonato Brasileiro, você levar para a Copa do Brasil, você levar para a Copa Sul-Americana. Então, ao mesmo tempo que o Atlético conserta a rota o Atlético ele corre contra o tempo para criar um coletivo forte, para se consolidar em apenas cinco jogos. O Atlético teve o primeiro jogo, o segundo jogo contra o Londrina, né? O primeiro jogo da era Cuca contra o Londrina e agora tem os dois contra o Operário e uma provável final, né? Que também vão ser dois jogos. Esses cinco jogos eles são importantes na busca pelo título. Porque eu bato na tecla, eu considero importante o Atlético continuar indo atrás do título paranaense. É talvez o campeonato, talvez não, com certeza, o campeonato menos atrativo que a gente tem ao longo do ano. Mas eu acho que o Atlético não tem só uma obrigação, mas eu acho que ele tem muito mais responsabilidade ali. Não só com o campeonato paranaense, mas com o, o, o futebol paranaense como um todo. Por ser o melhor time, por ser um time que tem capacidade de ser dominante. Então, deixar para trás o Campeonato Paranaense ou, ou lidar o Campeonato Paranaense como, não se, como se fosse algo não importante, eu acho que, assim, é, é até um certo desprezo com algo que, que tem tanto valor, pelo menos no cenário estadual e, e, e de rivalidade, e de se aproximar do Curitiba, que a gente sabe que tem mais conquistas que a gente, eu acho isso importante. Você está é, numa liderança de títulos ali, em todas, em todas as nuances possíveis no futebol paranense, o Atlético já é o time que tem mais títulos nacionais, o Atlético já é o time que tem mais títulos internacionais, o Atlético já é o time que tem mais títulos intercontinentais, então só sobra assumir essa liderança estadual, que aí eu acho que não, não vai ter mais argumento, e, e o Atlético vai aí. É, Comprovar e, e fortalecer ainda mais essa narrativa de superioridade. Então, acho que essa conquista é importante institucionalmente na história vencedora que o clube está construindo. E eu acho que isso também é muito importante de uma forma que o Atlético ele. É exatamente essa questão de se preparar para as principais competições. Então, é uma busca pelo título, mas é a busca por essa melhor versão. E a gente sabe que o nível de enfrentamento no Campeonato Paranaense, Londrina-Operário, e até mesmo pensando numa final contra o Curitiba, não é aquele adversário que você olha e você fala caramba, esse adversário ele vai me preparar para tudo que vier na temporada. Mas eu acho que é muito o um entendimento do Atlético com ele mesmo. Acho que é muito um entendimento dos jogadores ganharem confiança, ganharem um pouquinho mais de entrosamento, ganharem certeza do que vem sendo feito. Porque eu acho que o trabalho do Osório ele gerou essa dúvida nos jogadores também. O Trabalho do Osório gerou essa questão de para onde a gente está indo? Será que a gente está indo por uma direção que vai fazer a gente ser, ser bem sucedido ao longo da temporada? E a resposta estava muito clara que não. Só que agora com a chegada do Cuca uma primeira partida extremamente convincente, uma goleada de 6 a 0. A impressão que dá é esse time a partir de agora a tendência é só crescer e esse time ele pode entregar muito mais do que vinha entregando. Mas eu acho que também passa por uma responsabilidade dos jogadores esse essa entrega, essa busca pela melhor versão. O Cuca vai ser importantíssimo para organizar, para motivar, para criar cenários coletivos, para enfim, esse papel de treinador ali sendo feito da melhor maneira possível. Ninguém em nenhum momento tem dúvida da qualidade do Cuca nesse sentido. Mas os jogadores, eles também têm que entender que é um sprint final de competição, mas também é o início da temporada. O Atlético ele só tá terminando o Campeonato Paranaense. Mas daqui a pouco tem Campeonato Brasileiro, daqui a pouco tem Copa do Brasil, daqui a pouco tem Copa Sul-Americana. E aí você realmente tem um início de algo maior. Você tem o início de algo que o Atlético ele quer estar numa posição de protagonista. Então, esses últimos jogos, eu acho que, por exemplo, os jogos fora de casa vão ser muito importantes. São dois jogos fora de casa e dois jogos em casa. Isso, caso o Atlético passe para a final, que a gente acredita. Então, assim, fora de casa, talvez o Atlético ele tenha que jogar um pouquinho mais em transição. Fora de casa, o Atlético tem que jogar um pouquinho mais sem a bola. E acho importante o Atlético do Cuca, Saber jogar sem a bola. Eu acho importante o Atlético do Cuca se sentir à vontade para jogar das maneiras mais diversas possíveis e num cenário de campeonato paranaense, talvez jogar sem a bola seja até uma realidade menos vista do Atlético, mas que também é importante: como a gente vai se comportar em contra-ataque, como a gente vai se comportar em transições, como a gente vai se comportar controlando transições. Então, assim, nesse sentido, eu acho que o time tende a crescer e, e a amadurecer para saber lidar com adversários. Melhores ou com contextos nas competições que vai ser necessário você dar dois passos para trás, até para saber atacar espaço, até para saber atrair o adversário e usar essa presa meio que traiçoeira, né? Você dá a bola, o adversário vem, você ataca o espaço. E nesse modelo, o K9 é muito importante, o Christian é muito importante, o próprio Madison é muito importante, o Godoy seria muito importante se assumisse essa posição. Os jogadores que tem esse disparo, que tem essa aceleração, que tem essa corrida para frente. E eu também acho muito importante o Atlético, nesse contexto de domínio, nesse contexto de saber ter a bola, nesse, nesse contexto de olhar para o adversário e, independente do que você me oferecer aqui, eu vou saber jogar contra você, sabe? Porque eu acho muito mais fácil você jogar em transição. Mas você ter um jogo mais posicional, você ter um jogo que você ocupe o campo de ataque, gira a bola para um lado, gira a bola para o outro, tente encontrar espaço quanto uma defesa fechada. Eu acho que aí você precisa de, de paciência, você precisa de um mental muito forte para saber furar quase que essa barreira psicológica que eu acho que existe. Eu acho que é uma barreira psicológica muito clara ali, de quase que um bang-bang, né? O, o, o famoso velho oeste ali, o adversário é, com as armas dele, a gente com nossas armas e, e entender quem vai conseguir dar o tiro primeiro, o time que tá recuado na transição ou a gente nesse jogo mais posicional. Então é um jogo que também você precisa. É assim, sufocar o adversário, saber pressionar, saber recuperar a bola, saber jogar em linha alta, não oferecer profundidade, saber controlar qualquer tipo de escapada do, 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 do adversário. Então, assim. Acredito que esse contexto vai ser até mais visto. E pode ser visto até fora de casa, levando em consideração que o Atlético é realmente o melhor time da competição. Então, assim, eu estou muito curioso pelo que vem pela frente. Acho que o Atlético realmente corre contra o tempo. E acho que se o Atlético conseguir melhorar, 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 como a gente acredita, a gente vai chegar nas principais competições. Não sei se como a gente devia, porque eu acho que a gente acabou perdendo muito tempo. Mas de alguma maneira, como um clube que quer brigar por coisa grande, porque Inter, Flamengo é, e, e, e outros vários times aí ou para Palmeiras que, que é um jogo mais burocrático, mas é um jogo extremamente competitivo. Eles chegam nas principais competições mais prontos, né? Então assim, o Atlético ele também tem que correr para se igualar. O Atlético ele ficou para trás um momento pelo trabalho dos horas. Agora é correr para se igualar e estar tá numa posição ali que a gente sabe que o Atlético tem total condição de estar. Que é entre os melhores times do futebol brasileiro. Valeu, pessoal. Tamo junto. Era isso.